Oi, gente, o vídeo de hoje vai ser arrumando o quarto. Tá uma baguncinha, então eu vou arrumar a cama, varrer o quarto e aí vou mostrar pra vocês.
E ficou assim, arrumei, varri. Ficou desse jeito. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe, comente o que você quer ver. Se inscreva no canal, que é muito importante. Até a próxima.